Estamos de volta de frente com a dupla Munhoz e Mariano. Aí me conta como é que foi a história da Billboard Americana. Falar Nossa, de vocês. Foi susto, né? Foi susto? Nossa, demais. Foi é, recente depois, achei... depois que soltou o camaro amarelo, ah, né? É. Porque o camaro, Gabi, é, o nosso projeto do, do segundo DVD já estava pronto. Faltava sete dias para começar. Do faltava sete dias para gravação do, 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 do DVD. E já estava começando a fazer as maquetes, as produções já das músicas para gente começar a ensaiar, para a gente começar a criar. E o Mariano foi na casa do Marco Aurélio. O Marco Aurélio falou assim, ó, essa é a última que eu escrevi. Se servir bem, se não servir, não tem problema. O Mariano me ligou umas onze e meia da noite e falou assim, abre seu e-mail agora que tem tá uma música aí. Eu abri e ficou doce, doce, doce. Eu fui para casa, fui dormir. Sabe quando você não consegue dormir com aquele negócio na cabeça? Então, às duas e meia, três horas da manhã, eu liguei. Mariano, falei, Mariano, Cara, a música não sai da minha cabeça. Ele falou assim, cara, essa música é massa. Né? Eu falei assim, é. E no outro dia nós íamos tocar em Aparecida do Tabuado. A gente estava hospedado em Santa Fé do Sul, que é do ladinho ali. Eu, na hora que nós chegamos no hotel, eu falei assim, vamos fazer um, um, um lance. Ele falou assim, o quê? Vamos gravar a música e colocar na internet. Vamos então, ver o que, que a galera. faz, né? a, gente a gente sempre, sempre fez isso. A fazer isso. Pede a opinião dos fãs, das pessoas, ó, oh, a gente está pensando em lançar isso, o que vocês acham? E, e gravamos o vídeo. E colocamos o vídeo na internet. Ah. E deixamos lá. E coisa de 5, 6 horas. E, e, na hora que nós fomos, colocamos a música na, na, no YouTube e fomos se arrumar para ir pro show. Deu seis horas, mais ou menos, de, de que ela tava no, no YouTube. No Começam, voltando para o hotel, começamos a fazer a apostinha. Quando você fala que tem, quando você fala que tem, todo mundo fala assim, eu falo que tem 3 mil. Eu falo assim, eu falo que tem 5. Aí eu falo assim, eu tenho 8. Na hora que nós abrimos e olhamos, tinha mais de 100 mil visualizações. E aí, deu pra tremedeira? Foi... Já? Nossa, sucacínio. porque vocês, a nossa vocês música, que estão assim... aqui falando que estão com a mão suada, o que eu acho uma bobagem, <laughs> que não Mas parece. Como é que não fica, né? Mas galera? eu quero Pelo saber a hora Deus. que viram essa, não, essa receptividade. Não, a gente a gente, na hora que, viu, na que hora... viu, a gente achou que tinha dado algum tilt no YouTube, né? A gente <laughs> achou que <porque risos> Era um erro. É, porque tem dado... como, hoje em dia tem como alguém fazer essas maracutaias de você subir vi visualização. Só que nós não, nós nunca precisamos disso. E as nossas músicas sempre foram muito bem executadas no YouTube. Mas Só que não nessa a proporção. proporção. A gente assustou, falei assim, cara, olha essa música, cara, o tanto que ela andou. Três dias depois, nós tocamos na cidade do interior de São Paulo, o, o povo, povo pedindo, pedindo a música. É, meu... é, as rádios tira, baixaram, baixaram esse áudio, áudio do YouTube, da... estavam tocando a, a música na, nas rádios antes da gente gravar ela. Será que o Camarão Amarelo é o Fuscão Preto oh, oh, Eu acho da que época é. Com certeza, com Pode certeza. Pode ser que sim. Fuscão Preto, né? o Cadillac, o, Cadillac, o Vocês já saíram, vocês ficam falando das cidades aqui do Brasil, mas vocês já, já foram cantar fora do país. Sim, ah, recentemente. Tem. Em Portugal, vocês são ídolos já. Tá, diz que está muito bem em Portugal, na Europa. Eu é, vi a galera fazendo campanha no... No, no Twitter, querendo levar nós para Portugal. Eu acho que no meio do ano, pelo que escutei o nosso empresário falando, vocês no meio do falar. ano nós devemos fazer Europa. E onde é que vocês foram saindo Fomos daqui? Fomos nos Estados Unidos. Né? Em Fiz, que lugares? Fizemos em três estados. Fizemos na Flórida, né ali do, do lado de Miami. Fizemos Nurt, em. Nova Jersey? Nurt, Nova Jersey. E em Massachusetts, em Boston. Ah. E assim foram shows exclusivamente para brasileiros, né? para um público brasileiro, de colônias brasileiras que tem lá. E foi assim, impressionante. Fora a experiência pessoal de, de conhecer neve, de tudo essa. Foi essas a primeira coisas. vez que vocês foi. saíram do país? Vez. Só é? tinha ido no Paraguai na Bolívia até. Não. É, ah. pareciam crianças lá, não. não. Jogaram bola de neve, comeu neve. Comi neve. Pulei de, pular, de barriga, de na barriga, na barriga neve. Na neve. Foi uma festa, foi muito bacana. E, e foram as compras, evidentemente. Como? Vamos só com a roupa do corpo, voltamos cheio de roupa. Vocês são ah, vaidosos. Munho eu ligo um, um pouco mais. mais eu não eu não me ligo muito não não? Eu, não vocês aliás acabou que nós não falamos porque que virou Munhoz mariano ah, já tinha ah, uma patente tinha uma né uma, uma dupla para essa... o interior de São Paulo que já tinha patente é, do nome Mar... Ricardo e Rafael ah. aí a gente no começo a gente ainda inverteu para Rafael e Ricardo mas não adiantou porque funcionava como espelho e tal eles também tinham patente e a gente, em conversa, decidimos colocar os sobrenomes. Primeiro, o Munhoz queria colocar Rafael, Rafael e, Mariano, e Mariano. Ele falou: Só que eu não, não suportava Mariano. Não suportava eu que eu... me chamasse de Mariano no colégio. Você Na escola... coloca Munhoz e Mariano. Eu falei assim: tá pronto. Na escola, minha professora queria me deixar brava, ela me chamava de Mariano. <laughs> e aí eu falei assim: então vamos colocar Munhoz e Mariano. Ele falou: tá bom, sou parceiro. No começo, a gente sofreu um pouco de preconceito. é... Até pelo lance do, do timbre vocal, você, a gente sei esse lance de, do timbre mais grave, as pessoas associavam com um nome com duas pessoas de mais idade, né? O nome Munhoz, Mariano é um nome um pouco mais pesado, né? Então as pessoas associavam com duas pessoas de mais idade. Então, nos primeiros CDzinhos a gente colocava lá Munhoz e Mariano, e nos violõezinhos embaixo, assim, Toiço e Frango. Aí o pessoal <laughs> assiste. Toiço e frango, eu acho demais. Agora, é voltando. Vocês uh, têm um estilista ou vocês é que Não. cuidam das roupas de show? Nós mesmo. Eu, meu estilista é minha mãe. É? é? é. Sua mãe? É ela que me ajuda a comprar as roupas. E vocês uh, são os sexos que eu já sei, que uh -huh. dançam bonitinhos, já dançavam antes ou é a parte do sucesso essa exigência do... Foi quando a gente começou a despontar em, no, em Campo Grande, né? Na verdade, a, nessa volta de 2007, 2008, quando o Munhoz falou, é, até o início de 2009, quando a gente gravou o nosso primeiro CD, tem algumas imagens do nosso, da gravação do nosso primeiro CD, parecíamos duas estátuas no palco. Assim, era um pedestal, aquele, aquilo que eu falei, é. violãozinho e... E minha mãe sempre falava para mim assim, filho, você tem que... tem que Vou usar o termo que ela falava. Ela falava assim, filho, você tem que usar o sexo, filho. Você tem que mexer com as mulheres, ela falava. É mesmo? E eu falava é muito assim, bom. para, mãe, eu morro de vergonha. Porque eu nunca, nunca consegui apresentar nem trabalho na faculdade, né, na frente. Tanta vergonha. Ela, você tem que usar o sexo, tem que mexer com as mulheres. Aí a gente foi fazer um lançamento lá em Campo Grande desse primeiro CD. E eu arrisquei uma rebolada, as mulheres gritou assim, absurdamente. <laughs> eu falei, tá aí. Aí a gente foi... E começou Foi a se ano. aperfeiçoando. Eu comecei e, agora, me soltar é, devagarzinho que eu e vou E a na gente onda acabou dele. criando uma grande identidade. Como sempre no começo também a gente sofreu muito preconceito, principalmente dos artistas do meio sertanejo, que falavam que onde já se viu isso. Só que hoje isso você sertanejo. vê 90% dos sertanejos estão todos tendo uma desenvoltura no palco, mexendo rebolando, com as você nas... quer dizer? Exatamente. <laughs> tá todo e mundo rebolando. Todo mundo rebolando e graças a Deus a gente foi pioneiro. Já começaram mais uma a vez. jogar peças de roupa no palco, não? Calcinha sutiã? É. Vixe, Maria. Uma coleção. Se você vê o todos o, o baú, nosso baú do caminhão, a gente pendura todas as calcinhas sutiã, não tem mais onde pôr calcinha sutiã assim, é. é, Também tá Estão me parecendo os bandos, fetiche Os já, bandos hein? do sertanejo. <laughs> E você já posou pelado. Para quem é tímido, Uia. eu acho muito estranho. <laughs> não foi bem pelado, né, Gabi? Foi... Eu li que foi não, nu! Não foi. foi. Na verdade, foi um, um ensaio mais artístico, né? Acabei recebendo o convite do, do Fernando Torquato, que é, poxa, um, um dos melhores fotógrafos do país aí. Ele deixa a gente sempre muito bonita, é... nós mulheres. Eu não sei. É, você se conhece você... o trabalho do, do Fernando, Conheço. então. Ele acabou me convidando e eu já me senti muito, assim, lisonjeado de, de, de receber o convite. Eu sei da credibilidade que o Fernando tem né, nas fotos, nos trabalhos dele. E hora, quando eu cheguei para o ensaio, eu não sabia ainda a proposta do, do, do trabalho. Tire a roupa! E quando ele me apresentou, na hora eu fiquei meio assim, mas aí vi alguns trabalhos dele e vi que ele realmente passa uma segurança muito bacana no, nos tipos de trabalho dele. Dessa forma, sem, sem deixar uma coisa vulgar, uma coisa. E eu acabei aceitando fazer. Foi um trabalho, é, fazendo uma homenagem a uma, um lançamento da Versátil que é uma, uma marca. E, poxa, foi muito bacana as fotos. Mas eu afinal... estava vestido, eu estava de cueca, né? Só que é, a modelo. A, a proposta do trabalho era como se a, eu estivesse nu e a modelo tampando as partes. Então, com, conforme cada foto, cada ângulo, dobrava um pouco mais a, a, a cueca para aparecer. Ficou pelado, Fiquei de cuequinha, bem pequena, <laughs> Não, mas fiquei. Ficou de cueca, dobra, dobra mais um pouco, é, tira mais um quase. pouco, tira mas mais um pouco. Mas o trabalho ficou muito bacana. Você passou resultado... em São Paulo ou no Rio? Foi em São Paulo, foi em São Paulo. Você está vivendo em São Paulo? Hoje eu resido em São Paulo por questão de logística, né? Na verdade, a gente vive dentro do ônibus, mas eu tenho um ponto de parada em São Paulo... Pra, quando tem esse intervalo de um show só, Campo Grande, no Mato Grosso do Sul, é um pouco fora de mão em questão de logística. Então, quando tem apenas um dia de folga, acaba ficando inviável a gente retornar até Campo Grande. E até muito cansativo também. Então, a gente tem um ponto de parada ali. Eu fico em São Paulo, Munhoz em Olímpia. Por mas a em nossa Olímpia? casa é em São Paulo. Olímpia, nós fizemos é, amizade de, de, lá em Olímpia, lá com, com o pessoal da. Do... Perfeito. Fizemos amizade com a galera lá. É uma cidade que está crescimento uma muito boa grande. boa cidade, né, sabe? É uma cidadezinha bem tranquila, não é muito grande. Como eu disse, eu gosto de ficar mais reservadão. Então, lá quando eu chego, ligo para os amigos, vão para casa, a gente faz um churrasquinho fica só nós mesmo. E uh, vocês hoje contam com uma equipe de que tamanho? Não, na, na estrada nós são somos 28, 20, 8, 28, 29. Na estrada. Mais, e vocês? Mais dois. Mas, e fora o pessoal de escritório... O pessoal de, dos carros de divulgação, a gente tem três carros de divulgação que ficam rodando no, no Brasil, né? divulgando CDs, é, fazendo chamadas para shows. E mais o pessoal do escritório, que são mais são duas, duas meninas e dois meninos. São de 45 pessoas. É, geral. Tá uau, uau, uau. Com esse elenco, é, isso quer dizer que vocês, além dos bling bling pendurados todos aí, quer dizer que vocês estão ganhando muito dinheiro. O que é que vocês fizeram com o primeiro belo cachê de vocês? Eu aposentei meus pais. Aposentou? É. Bom cachê mesmo. Aposentou Foi. de que maneira? Assim, foram, na verdade foram, foram duas maneiras que eu os aposentei. Meu pai ele, ele aposentou, ele perdeu um emprego faz muito tempo e ele pagava um, uma, uma fundação. Né, que é só o salário do INSS você sabe que não, não, não tem condições não. e ele pagava um complemento de, de desse, dessa aposentadoria mas infelizmente quando ele perdeu esse emprego a gente passou por uma, uma fase muito ruim na família e então ele, de, uma, de um certo tempo para cá ele não conseguiu é, mais pagar essa, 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 esse complemento é, então eu tive que pagar os atrasados, entendeu? Como posso dizer assim? Foram acho que oito ou dez anos de. de Você trezeiro. pagou isso para ele e para sua mãe? Né? A ela fazia, minha marmito. mãe, ela, ela, a gente mexia com marmitaria, né? É. Aí depois disso, minha mãe ficou ainda trabalhando acho que uns dois ou três meses. Aí eu cheguei e falei, ó, oh, mãe, hoje eu já tenho condições e aí desde outubro mais ou menos que ela tá sem trabalhar. Marmitaria quer dizer o quê? Que ela fazia refeições? Marmitas, isso. Ah, eu adoro marmita, Vixe, sabia? É, eu é, adoro é, marmita, eu adoro, é, adoro marmita. Maria, o dia você... que você comer a boia da minha é mãe, você vai ficar doida. E você Nossa. fazia. E você fez o que com o seu? Eu comprei meu carro. O seu carro? Eu comprei o carro. E o primeiro presente que você deu, além de ser para você, você deu pra quem? Minha mãe, minha avó, meu pai, todo mundo. Ah, é? Aí eu fui comprando, mas o meu primeiro presente foi um sonho. Eu sempre tive um sonho de ter um carro. E é um carrão? É, na época eu comprei um Audi, né? Gente do céu, isto é um primeiro grande cachê. Impressionante, parabéns. De seis <laughs> cervejas para o um áudio. Para o áudio e, e a aposentadoria. aposentadoria. Muito bom. Nós estamos terminando mais um bloco de frente com a dupla Munhoz e Mariano e voltamos em seguida para o bate-bola. Até já.